Fala pessoal, a Lenovo resolveu entrar no mercado de smartphones básicos e o primeiro modelinho que eles trouxeram é esse aqui, o Lenovo Vibe B. Todos os detalhes você confere agora no nosso vídeo. Ele é bem simples, indicado para quem não quer gastar muito. E nesse caso, a gente tem que levar em consideração o custo-benefício na hora da análise. O corpo é todo feito de plástico, com duas opções de tampa traseira que já vem na embalagem. A tela tem 4,5 polegadas, o que deixa o aparelho pequeno para ser usado com apenas uma mão. A resolução não é das melhores, ela reflete bastante e a qualidade das imagens é bem mais ou menos. O tamanho também dificulta a digitação. Já as teclas do Android vira e mexe travam e só voltam depois de bloquear e desbloquear o aparelho. O processador de 1 GHz e 1 GB de memória RAM dão conta de atividades básicas como navegar nas redes sociais, acessar páginas na internet e rodar alguns jogos bem simples como Clash Royale. O Pokémon Go até roda bem, mas a realidade aumentada não funciona. O Android 6.0 contribui para a fluidez de telas e menus, mas é bom não deixar muitos aplicativos abertos ao mesmo tempo. O problema mesmo é o espaço para armazenamento. São só 8 GB e mais da metade já é usada pelo sistema. Com o resto, deu para instalar os aplicativos mais comuns e fazer poucas fotos. Pelo menos, dá para inserir um cartão de memória de até 32 GB. E para quem usa duas linhas, ele é dual chip 4G. A câmera principal tem 5 megapixels e as fotos e vídeos ficam bons só em locais com luz natural. Dentro de casa ou do escritório, as imagens ficam com pouca qualidade, mesmo com luz das lâmpadas ou com flash. Não tem lá muitas opções e o melhor mesmo é deixar tudo no automático. A câmera frontal com 2 megapixels segue o mesmo padrão e é recomendada apenas para fotos em luz ambiente. Já a bateria funciona bem, já que o processador é básico e econômico. No fim dos testes, o aparelho ainda tinha 30% de carga, ou seja, dá para usar o dia inteiro numa boa. A linha Vibe, que está aí conhecida por fazer smartphones intermediários até um pouco mais básicos, agora resolveu trazer um ainda mais básico, que é o Lenovo Vibe B. Seu principal atrativo é o preço, principalmente para quem está procurando por um telefone dual chip com recursos básicos e boa duração de bateria. Só que não dá para esconder alguns probleminhas, como a baixa qualidade da tela, o pouco espaço para armazenamento e alguns problemas que nós tivemos com os botões do Android que deram umas leves travadinhas. Bom pessoal, então esse aqui foi o review do Lenovo Vibe B. Se vocês tiverem alguma dúvida, deixem seus recados aqui embaixo nos comentários que a gente responde para vocês. Também não se esqueça de curtir esse vídeo e compartilhar nas redes sociais. Até a próxima, pessoal. Tchau!